Desculpa, Ivan. Boa tarde. Introdução de caracóis. Deixar mais lento, né? E a finalização 2 eu acho que é dessa música. Mas é isso, viu, galera? Então, ó, Roberto Carlos 1, mais ritmo é balada e bolero. Roberto Carlos 2 é aquele ritmo fox, né? Mais pra ritmo mais chique. Roberto Carlos 3 é mais rápido, né? É amigo, né? É caracóis. Roberto Carlos 4 é uns anos 70, ou uns anos 60, tipo um jovem guarda mais chique, né? Que é Luz Divina, A Volta. E o Roberto Carlos 5 é mais funkeado, você toca Eu Te Amo e etc, etc. Para pacote de ritmos também, você procura o meu pacote de ritmos, que eu tenho os ritmos diferenciados, de outros estilos, né? Guaranha, bolero, jovem guarda, brega, né? Tem uns ritmos diferentes, sem ser só forró. E tem uns ritmos de forró também, mas eu foquei mais em outros estilos.